Fala galera, atualizações da motoca aí. Motinha apresentou um probleminha aí. A gente vai desmontar aqui pra ver qual é o barulho, mas a gente já identificou aqui, ó. É um parafusinho ali que tá solto. A gente pensou que poderia ser outra coisa, mas estamos aqui mexendo aqui pra ver, galera. Pra você aí que é dono de 765 RS, mano, 2018, que ela faz um barulho parecido com aquele do... Como é que é o nome? Corrente comando. Da corrente comando, mas não é, mano. E aí estamos aqui já mexendo nela, né? Deu um rolê esses dias aí forte, apresentou esse barulho. Conversei com alguns amigos aí que tem a mesma moto, que já deu o mesmo problema. A gente vai apertar o parafuso aqui e vai ver se o barulho vai parar. Já mostro pra vocês aí. Se vocês conseguem perceber o barulho aqui, ó. Aí faz esse barulho aqui, ó. Vou desligar aqui, senão vai esquentar muito. A gente tá mexendo aqui ainda. Galera, no modo geral, a moto é sensacional. Tô curtindo bastante. Já rodei na moto aí 3.000 km. Peguei ela, tinha 17 mil rodados. A motinha é sensacional. Aí galera, a motinha tá com 20.000 km rodados. Fez agora. Já vou aproveitar e já vou trocar o óleo, né? Aproveitar que já tá aqui na rampa. Mas fora isso, a motinha muito bem conservada. A moto tá bem zeradinha. Motinha muito boa aí. Aí ó, estamos olhando aqui o manual pra ver certinho. Fala aí, meu garoto. Vamos estudar, né? São mecânico, moço. Chama. Aí galera, ó, a chama aqui é esse parafusinho bem aqui, ó, que tá folgado. Aí agora a gente não sabe se é os dois. A gente conseguiu identificar aqui no manual da moto, né? Oficina especializada é bom por causa disso, galera, ó. Sempre tem um manual. Ele consultou aqui, ó. E aí consegue dar a manutenção adequada para sua moto, beleza? Aí galera, não vai ter jeito. A gente vai ter que desmontar a moto aqui, né? A gente queria apertar por aqui, mas... Não, o ideal é tirar mesmo o tanque, tirar toda a parte ali superior para ter acesso, pra gente dar o torque correto em cima, né? Como é na parte de cima aqui na tampa de válvula, tem que fazer um serviço bem feito. É isso aí, então vamos desmontar a jovem. Aí galera, ó, já desmontamos aqui, é pra ter acesso. Tem que arrancar aqui a caixa de ar, né? O tanque tá ali. Agora a gente vai efetuar uma limpeza aqui que tá bem sujo. E é essa pecinha bem aqui, ó. Ó. Tá vendo? Tá com a folga, os parafusos estão folgados, ó. Sai até na mão, ó. Aqui, ó. Sai na mão o parafuso, ó. São essas abas aqui da tampa de válvula. A que folgou foi essa, ó, a maior, né? São 3 cilindros. Tem aqui as duas paletinhas, né? Aí esses dois parafusos aqui que folgaram, beleza? A gente vai apertar ali. Cada parafuso desse pega 9 newtons, beleza? Não peguei chuva. De onde é que veio essa terra aqui? Isso aqui, ó, é um antigo dono aí que não fez a manutenção adequada. Aí, ó, como é que tá sujo. Aqui também tá bem sujo, hein? Olha lá. Muito, muito sujo, mano. Até que o TBIzinho aqui tá de boa. Foi apertado aqui, né? Esses dois parafusos aqui da válvula, né? O flapzinho da válvula. Esses dois aqui e esses dois aqui. Os 4 estavam folgados. Agora a gente vai fazer uma limpeza e finalizar o serviço. A gente já montou a motinha aqui, ó. O Lucas aí tá terminando de montar. Bora testar aqui agora, né? Ver se prestou. Vamos ligar doido aqui. Aí a motinha tá com 20 mil, hein? Chama. Vou ligar aqui, calma aí. Ó! Barulho delete.
É isso aí, galera. Resolvido o problema. Aí, galera, ó, esse aqui é atendimento VIP, tá? O Lucas, quando gosta do cliente, ó, ele mesmo lava a moto. Galera, vou contar a verdade pra vocês. O Lucas tá lavando a moto porque ele apanhou e o combinado era quem perdesse ia lavar a moto do outro. Então ele perdeu e tá lavando a moto aqui agora, ó. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second Aí, ó, guessing. ele se arrependeu do que ele falou ali dentro ali agora, ó, que eu tinha perdido. Aí quem foi que perdeu aí, ó? Aí, ó. Bora, chama na cera, vamos ver quem vai cansa mais. É, moleque dele. Bora, chama na cera, vamos ver se tá na ceradinha mesmo. Mas não é que tá brilhando, mano? Nem parece que caiu do navio essa daqui quando chegou no Brasil, Eu aí, ó. trabalhei foi 22 anos no polimento. Cê é louco, filho, novinha. Ninguém fala que é de PT essa daqui, velho, ó. Caralho, mano. Fala isso não, filho. Só a galera não vai acreditar em mim. Ninguém fala que ela caiu do navio quando chegou no Brasil, velho, não? Olha só, velho. Falta só o pretinho, pô. Oxi. Tem um pretinho aqui que vai ficar da hora pra fazer curva, velho. Nossa, para com isso. É feito de groselha, pô. Ele só escorrega no começo da curva, no final ele fica bem de boa. Sabe? Aí é vagabundo. Vamos encerrar aqui do estúdio mesmo, galera. Não deu pra gente fazer o motovlog, a bateria acabou descarregando lá na oficina. Mas como vocês viram, é um problema fácil de resolver. Esse barulho é só ali dos parafusos que ficam soltos da aba da tampa de válvula. Não é difícil, o único problema é que você tem que desmontar bastante coisa da moto. Então é bom que você leve aí numa oficina especializada, que tem as ferramentas adequadas. E por isso eu indico a loja do meu amigo Lucas, a Black Motorcycle, que é parceira aqui desse canal. Dá uma passada lá, se você tiver com esse problema aí, pode ser na 675 ou na 765, é um problema fácil de resolver e ele vai conseguir te atender lá. Beleza, galera? Deixa um comentário aí se esse vídeo te ajudou e até o próximo vídeo, beleza? Tamo junto!